O menino e o som da nova vida. Menino ou menina, a dúvida pairava, mas no sentir da mãe nada importava. Chegado em dia 15, na noite tardia, ainda não na hora grande, o milagre nascia. A mãe, em êxtase, sem nome a escolher, apenas admirava o novo ser. Então, como um presente, a enfermeira surgiu e disse: "Mãezinha, é um menino e o nome dele será Lucas." Sorriu. A mulher partiu, sumiu sem se ver, mas na memória o nome ia florescer. Cada sílaba, um eco a pulsar. No sorriso da mãe, a vida a celebrar. O menino cresceu, um olhar fascinado, observador quieto, sempre reservado. Na música surgiu o interesse, na banda o encontrar. Mal sabia que aquele amor o faria viajar para outros lugares do Brasil, do mundo além, uma paixão subestimada que o levou sempre em frente. Mas na mesma vida que veio de repente, quase se esvaiu num acidente. Muitas orações, em várias fés unidas, Deus e o sagrado, forças restauradoras. A dor era grande, no corpo e na alma a ferida, até que a obra divina lhe deu nova guarida. Ele se recupera, o coração volta a pulsar. Com a sala de aula ele vem se deparar, e ali reencontra um antigo e fiel amor. Redescobre-se artista e o seu brilho interior. Memórias corrompidas, um tempo a deixar. A partir de agora, o futuro a criar. Uma nova vida, uma nova canção. Lucas e a música, unidos no coração.